Nós celebramos São Sebastião como mártir da igreja, né, da igreja católica. E aqui na cidade de Alto Garças nós temos a graça de ser ele o padroeiro da nossa cidade. Então, dia 20 de janeiro é dia do martírio, da morte de São Sebastião. E por isso nós celebramos esta data, porque para a igreja católica o dia da morte é o dia da nossa Páscoa, né? É como nós celebramos a Páscoa de nosso Senhor Jesus Cristo, ou seja, a passagem desta vida para a vida eterna. Então celebramos dia 20, porque é o dia do martírio, quando ele foi morto, e assim celebramos a sua entrada no céu. E por que São Sebastião se tornou santo? Na época de São Sebastião, ali por volta do século III, havia uma perseguição aos cristãos. E ele fazia parte da guarda do Império Romano, né? Vamos dizer assim, a polícia daquela época, né? E naquela época havia um culto ao imperador. Então, ou você escolhia seguir a Jesus Cristo, ou você escolhia seguir o imperador. E ele, fazendo parte da polícia, foi facilmente percebido que ele era cristão. Então, o imperador da época mandou cravar de flechas São Sebastião. Nós temos essa famosa imagem de São Sebastião cravado de flechas. Ele não morreu. Encontraram ele alguns dias depois, cuidaram dele. Ele recobrou suas forças e foi novamente conversar com o imperador. Aí sim ele mandou flagelar São Sebastião até a morte e ele morreu desta vez. E qual que é a mensagem que São Sebastião deixa para os fiéis católicos? A mensagem que São Sebastião deixa é da nossa defesa da fé. Assim, não abrir mão da fé que eu tenho. Ele é invocado como o protetor contra as guerras, contra as pestes, contra as doenças, contra a fome, né? Então, na nossa região agrícola, no nosso estado agrícola, nós sabemos muito bem que é onde produz alimento, né? Então, é o protetor também da nossa região. E nós somos, então, convidados a celebrá-lo desta maneira. Bom, e a comunidade católica está preparando festividades para este dia 20. Como que vai ser esse cronograma da comunidade católica aqui em Alto Garças? Isso, 2 dias. Sábado, dia 20, nós teremos, então, a missa às 7 horas da noite aqui na Igreja Matriz, começando com uma procissão que sairá da entrada da cidade de Alto Garças, na saída para Alto Araguaia, ali onde nós temos uma imagem de São Sebastião. No dia 21, que é o domingo, nós teremos a missa única às 9 horas da manhã e logo após nós teremos início, então, a nossa festa social com o almoço tradicional em honra a São Sebastião. E o que estará sendo ofertado aí, né, neste almoço para a população aqui do nosso município? Isso, o cardápio é o cardápio tradicional, carne de porco, carne de frango, carne de gado, arroz, nós teremos saladas, nós teremos bebidas, cerveja, refrigerante, água, os brinquedos para as crianças. Vamos ter também uma atração musical, Sérgio Augusto e Neto Gil, o neto aqui da nossa terra, né, com o melhor da moda de viola. Então vai ser uma festa muito boa e quero convidar aqui todos da população, toda a população aqui de Alto Garças, que venham participar, venham confraternizar, venham viver esse momento de festividade conosco. Enquanto aos valores, padre. Isso. O valor do ingresso é de R$ 30 para o almoço self-service e R$ 5 as bebidas, água, refrigerante, cerveja e também os brinquedos. Sem contar que essas festividades que a comunidade católica prepara é muito importante que retorna para a própria comunidade, né, padre? Isso. Nós estamos em vias de começar uma reforma, uma ampliação da nossa igreja, né? E a festividade de São Sebastião ela tem essa finalidade também.